aí? E foi. Bateu alguma coisa aqui, deve ser um tacuzinho, uma tilapinha. Olha lá. Ó. Ah, um tambazinho, um tambazinho. Mas eu tô com a linha 0,25. Ó. Olha o bichinho ali. Cadê o alicatezinho? Tem alicate aqui, ó. Segurança total na cidade. Santa Luzia, Tambinha, acho que sinceramente aqui não passa disso não, pelo que eu vi aqui, acho não, mas tá bom, pra brincar tá, né? Ótimo. Beleza. Vamos soltar o bicho, narraçãozinha com pinga, gente. Aí ó, narração com pinga, gente. Marvada, só tem cachaceira aqui, ó. Vou na grama aqui pra não machucar. Ah, bocão. Solta os bichos. Nunca mais. Estamos no pesqueiro do Vicente. São José, rapaz. Corta de novo. Que burro, dá zero pra ele. Pesqueiro São José. Vamos meter o bolo agora, hein? Pesca tupi no pesqueiro do Vicente. Eu vou descer. Não, pai, deixa eu descer. Você vai cair, meu. Aqui, ó. Fica aí, menino. Fica aí, meu. Eu não sei o que tá. Vicente, leva onde pescar lá? Vendo ou não lá? Aonde? São Vicente? São Vicente, na realidade, não. Grandão, grandão. Olha o tamanho do peixe, gente. Olha lá, olha o tamanho. Grandão. Ai, tadinho. Você é pequenininho, você deu uns 4, 3 pequenininhos. 4 quilos. Aê! Filmando aí? Tô. Você é do seu pai, hein? Você vai levar pra comer, tio? Não. Eu tô com medo pra ver, não. Deixa eu São José. Rafael. Medo. Vou tirar o. Ai, eu tô. Ai. Ele tá ali. Eu só levei a vara pra lá, filho. Tadinho. Aí, empurra o negocinho pra baixo. Aí. Pegamos de novo. Tem 14 quilos. 14? É. Tem um peixe grande demais aí dentro aí. E deu 5. Tem? Tem. Opa! Cuidado com minha ração, pai. A última vez que eu fui no peixe boi, eu tirei um 16 e alguma coisa. Quase 16. Já foi no que tirar já? Não. Qual que é? Não, mano. Ele é bom. Machuca não, é cartilagem, mano. Olha o olho dele. Não, aqui no já tá com outro. Vai no que ele faz na ponta também lá. Aí tá com um anzol na boca aqui já, ó. Chegou o anzol? É o anzol. Não dá pra ficar sem apoio de vara aqui, mas ele deu um. Quando eu sustei, a vara fez assim, igual um tiro. Pau! Lá dentro da. Sabe quando eu tirei ela? Ah. Eu joguei uma atravessando assim, lá pra cá assim, ó. E puxei. Quando eu puxei a vara, puxei foi peixe, que puxei foi tudo. Ah, que bonitinho, gente! Eu acho que é pra farinha, né? É, é pra xerife. Eu posso pôr esse anzol aí no meu negócio? Aqui, o que que tava na boca dele? Posso colocar no meu? Já tinha outro. 5. Deve ter perdido.
Ele deve ter tirado 5 quilos. Papai, você pode pôr um anzol na minha? Pesqueiro do peixe. Deixa eu te contar. Aqui. Sério? Valeu, vamos lá soltar. Filma aí, Lulu. Aqui, né? Lá é 70. Lá é 70. Ô pai, coloca na minha vara esse aqui. É mais fácil de pescar. Esse aqui, ó. É esse aí, ó. Mais fácil de pescar. Dá oi aí, mano. Depois eu vou mostrar isso aqui pro bebê, isso sim. Valeu. Fui. Então, foi isso. Pescaria aqui do pesqueiro de São José, em Lagoas. Então foi isso, nós ficamos por aqui hoje com essa pescaria de pacu, tambaqui aqui no pesqueiro São José em Santa Luzia. Eu e meu amigo Juninho do Pesca Tupi, é esse aqui, vai morder meu dedo, quer ver? Que isso, então obrigado, espero que tenha gostado. É um pesqueiro muito bom, é baratinho, é 15 reais para você pescar, tem uma comida muito boa, fácil acesso, e dá um joinha aí. E até a próxima Pesca Tupi no pesqueiro São José. Valeu! Fui!